Olá pessoas, já fiz um vídeo com sinais que ela não está interessada e agora é a vez de fazer sinais de que ela está interessada. Vamos começar a falar por perceber que ela tem interesse virtualmente. Ela arranja sempre maneira de meter conversa. Não é muito difícil, basta comentar uma foto, basta comentar um estado, basta comentar um story e pronto, a conversa já está por aí. Ela arranja sempre maneira de meter conversa contigo. Se és uma pessoa ativa nas redes sociais, todos os dias publicas alguma coisa e todos os dias ela arranja maneira de meter conversa contigo relativamente a alguma coisa que publicaste, ela está um bocadinho interessada, assim. Ela quer falar contigo e é uma desculpa perfeita para tal. Tudo o que tu dizes é engraçado. É, ela acha imensa piada que tu dizes, ela ri-se muito, ela mete muitos emojis. Também pode ser um indicador que ela está interessada. A não ser que sejas uma pessoa mesmo muito engraçada, ela está um pouco interessada. Há muitos emojis, há muitas piadinhas, que aquele emoji ali fica mesmo bem. Os emojis também pode ser ela falar a sério, mas a brincar. O que leva ao próximo passo, que é indiretas diretas. Agora não tenho nenhuma conversa na minha cabeça, mas pode ser do género convida-me para jantar e logo vês. E eu também gosto muito de fazer qualquer coisa que ele também goste muito, naquela vez se convite pega. Eu sou muito friorente. Ai, eu sou muito quente. Estão a perceber o género, né? É, assim. E mais um também para as redes sociais é tentar manter a conversa. Uma coisa que eu faço muito e espero não ser a única, quando eu estou interessada em alguém e começo a falar com essa pessoa, é não me despedir dela. Quando eu vou dormir, já estou mesmo, não aguento mais, preciso ir dormir, não digo até amanhã. Eu desligo a net, desligo toda a pessoa, responde, eu não vejo e de manhã continuo a conversa como se nada tivesse acontecido, como se eu não tivesse parado ali 8 horas para dormir. E assim a conversa vai-se prolongando, prolongando, prolongando. Porque quando não tens muita confiança com a pessoa e com algumas pessoas simplesmente não tens a maneira de meter conversa por causa das cenas que ela publica, porque ela até é uma pessoa assim mais, low profile, em vez de eu estar preocupado com como é que eu vou meter conversa com esta pessoa, não, tipo, não acabo a conversa da noite anterior e continuo de manhã e assim a conversa flui. É. Funciona. Agora, quando chegam a um encontro ou quando estás simplesmente num espaço com amigos e achas que poderá haver a possibilidade de tal pessoa estar interessada em... Quando tens aquela dúvida, será que ela está interessada em mim? Será que ela não está? Sinais óbvios que ela está interessada. Estas são coisas, na verdade, que são válidas para ambos os sexos. Acho que são mesmo coisas provadas cientificamente que são... coisas que o ser humano faz involuntariamente. Aquele olhar prolongado e desviado. Eu sou mestre de ficar a olhar para a pessoa e quando a pessoa olha para mim eu faço tipo... Tu quando tens interesse para a pessoa acabas por demorar mais o olhar nela. Está toda a gente a falar e tu olhas, não sei o quê, olhas à volta, tal, paras um bocadinho, olhas para a pessoa olha para ti, ok, tal, segue a vida, vá, segue em frente. Se apanhares a olhar para ti pelo menos umas 3 vezes, as duas uma. Ou ela está mesmo interessada em ti ou então ela está a planear como é que te vai matar. Toques subtis, está a falar e ela aí toca-te no braço, toca-te na mão, com a perna dá-te ali aquele toquezinho. Arranja sempre uma maneira de tocar, de se meter contigo para poder tocar. Tal como nas redes sociais, presencialmente ela também ri-se muito, tu tens imensa piada. Pronto, ela ri-se imenso ou fala a sorrir, tipo, não notas quando ela está interessada, ela está a gostar, ela fala contigo a sorrir. Não está simplesmente a ter uma conversa com um ar sério. Claro que ela pode ser como eu, falo sempre a sorrir, é uma alegria. E aquele toque subtil no cabelo, tipo, ai, olha para mim. Deixar o pescoço à mostra, que é uma parte bastante vulnerável. Dar aquele toquezinho, sabes? Tipo, mexer o cabelo. Falta mesmo rir-se e fazer... Estou engraçado. Nossa, deve ter ficado linda. E visto que eu estou a falar de coisas que são cientificamente provadas, também há a questão do ela espelhar o que tu fazes. Ou seja, ela espelha a tua linguagem corporal. É uma coisa bastante subtil e involuntária. Portanto, se ela tem realmente interesse em ti, ela involuntariamente vai estar a fazer as mesmas coisas que tu. Segundo os especialistas, é mesmo uma tática social para nós nos enturmarmos, para nós sentirmos que temos mais uma ligação maior com a pessoa, não sei. Se, entretanto, vocês forem beber um café e se lembrarem, experimentem fazer uma coisa assim de género, se ela estiver interessada, ela involuntariamente vai fazer. Claro que não vai ser, se tu vais pegar um copo, ela vai pegar um copo logo a seguir. Mas ela involuntariamente vai repetir pequenos gestos que tu faças. Outra coisa também, que, segundo os especialistas, falo muito com as mãos, mas isso eu já não acho que seja tão válido, porque eu, por exemplo, falo imenso com as mãos. E não é só nos vídeos, não se preocupem, é mesmo na minha vida. Foi uma coisa que eu vi no vídeo e realmente é verdade. Se eu falar quieta, se eu falar assim, vocês não me sentem tanta...
vocês não sentem tanta proximidade da minha parte. Agora, como eu falo muito com as mãos, vocês sentem, acabam por sentir que eu estou um bocadinho mais próxima. Portanto, isso também pode ser um indicativo, mas também é, pode ser um bocado da pessoa. Pronto, achei que era interessante partilhar esse fato com vocês. Enfim, por hoje é tudo. Se gostaram do vídeo, não se esqueçam de meter o vosso like e de subscrever o canal. Não se esqueçam também de me seguir nas redes sociais, Instagram, Facebook e Twitter. Então vá, pessoas, beijinhos e até para a semana.